Acabei, esqueci de acabar de falar, esqueci. Did I scare you? Oh, I'm sorry. I'm sorry. Mais famosa que ela cai pra ver. Fui pular na piscina, me ralei tanto que a mãe. Todo mundo consegue meter um shape, Ramon? Se quiser, sim, mano. Se quiser, sim, mano. Nossa, Bruna, você não tem medo de ser cancelada? Agora foi com a minha onda, o cara entrou no meu quarto, cagou na minha gaveta do meu computador, mijou meu chão e tá dormindo na minha cama nu. E eu quero a dublagem viva. Quero a dublagem viva. E eu quero a dublagem viva. E eu quero a dublagem viva. Quero gozar. Aí, ó, rapaziada, vamos estar testando as câmeras aqui, ó. Aqui, ó, câmera do iPhone, ó. Agora, o Xiaomi. Ó, Xiaomi! Right? Right. Later, man. Ih, qual foi, Jim Blow? Que isso, mano? Que isso? Todas mesmo. Ai, mano, cu. Ele vai com o pé direito, bateu, deu! Oi. É, aqui tem Netflix? Não, meu filho, só tem Doflex. Conceito de estratégia, em grego, estratégia. Galera, eu tinha sonhado que o coronavírus tinha se acabado, mas não, galera, era só um som. Eu não estou mais louco, Batman. Eu só quero xereca, Batman. Só isso. Só faltava vir o cubo agora. Pra completar a sorte. Aí também já é demais, né? Aí já é demais também, né? Vamos ver o que vem. Salve, Xandão. Sou muito seu fã. Manda um salve pra galera do skate. Tamo junto, irmão. Salve pra galera do skate. Deus abençoe. I've lost all ambition for worldly acclaim. Pode abrir. Uau, do rei! Gostou? Gostei! Merece você. De assuntos que toda mulher adora conversar.
com um cara. Qual é o superpoder que você queria ter? Já. Não, meu superpoder é leptospirose no mijo. Oiê, tudo bem? Eu gravo os vídeos do meu canal no Moto G2. Eu gravo os vídeos do meu canal no Moto G2. E tipo assim, é muito bom, sabe? Eu gosto bastante, né? Tem bastante armazenamento aqui, fácil. Toda vez que ele come, a cabeça dele fica mexendo. Don't never buy no weed from the gas station, bro. Você tá me olhando com olhar de desejo. Eu acabei de te enxergar. Ué? Eu acabei de te enxergar. Ah, acabou de me ver aqui? O que tu achou de mim? Bonito. Ah, pegaria? Acho que sim. Ah? É menine? Menine. Que é de pau duro. Eu também. Não me deixe seco picante! ¡No me dejes seco picante! Por que você está assim, princesa Jujuba? Eu não consegui aproveitar direito meu almoço. O feijão estava por cima do arroz e eu só como feijão por baixo do arroz. Para com essas frescuras, sua vagabunda! É pra ver? Vou baixar esse pão aqui pra você. Ou é pra comer? É pra enfiar no centro do olho do seu. É, mano, esse é o mais de Jesus. É, me segura, esse é o mais grande. Eu tenho até uma coisa disso amanhã. Você quer pegar um moleque? Menina ou menina? Tanto faz, sou pansexual. Você é pan? Eu sou pan. Você é pansexual? Sim. Beleza, eu também sou pansexual. Mentira! Eu acabei de comer um tijolo. Kung Fu, você conhece o WhatsApp? Não, quando eu tava na oitava série eu conheci, mas eu parei de estudar e esqueci os movimentos. É, né? A leitura. O WhatsApp, você acha que ele é o quê?